Vamos ver. Lá, dois. Agora a gente tá mais de boa aqui, tá vendo? A gente pode ficar só no... Cara, vamos fazer o seguinte. Nessa, a gente vai... focar um pouquinho mais em matar esses Zad aqui. A gente não vai mirar nos... nos morcegos, tá? Esses Bladestorm, sai de perto do Bladestorm, que a gente tá dando soak nisso. Soak tem no Bladestorm. Sair do Bladestorm, galera. É tipo os negros da arena da do PVP, tá ligado? Que dá soak no Bladestorm. Pegou a bomba, sai também, não termina cash nenhum, não. É só ir embora. Vai. Já vi os negros do PVP lá que dão soak no Bladestorm. Sai pra um lugar que alguém ainda não foi, tá? Puta, se eu não matar no morcego, o morcego não morre. Se eu não virar no morcego, o morcego não morre. Lado com as minas, sobe lá do tango. Não que meu dano seja muito grande, mas é porque as pessoas não vão virar todas. Né? Mata essa fire, corta, não deixa ela gastar. Tem play de tá rolando aí. Maravilhoso ali. Cuidado. Cuidado com as minas, presta atenção. Essa pessoa demorou, quem é essa pessoa aqui? É você, Zé. Fazendo. Não me stunou por pouco, né? Mas... bora lá, galera. Tem o Bladestorm vivo ainda. Tá vendo? Tá destacando esses Ads. Tem que matar eles. Bora lá. Presta atenção na Pyromancer. Não deixa ela castar. Agora vai estar mudando. Agora. Se a lenda desta paixão faz sorrir ou faz chorar, eu não sei alguma coisa da lua. Não sei porque é da lua, mas eu sei que é da lua. Tem morcego na esquerda. Bota a Pyro Nova que chegou. Mata esses Ads. Cuidado com o morcego. Tem dois morcegos do lado direito. Esquerdo, quer dizer, dois morcegos esquerdo. Estaca em mim, cara. Cuidado aí com essas duas bombas, não está. Tô botado com outra. Ok. Sobe lá, Kratz. Tô no Kratz. Se a linda. Olha a barra. Vou cancelar ela agora, tá vendo? Aí eu vou fazer o seguinte, ó. Rápido, é, deixa eu fazer o terceiro. O Cephus vai voltar já já. Já, já. Opa, tô com 30, cara. Puta que eu pariu. Ó, bati ali. É o que eu preciso fazer. Morcego aqui. Tem morcego aqui do lado esquerdo, dois. Mata eles. Usa tua skill, Kratzinho. Beleza. Não foi ele que usou, mas. Digamos que tenha sido. Pyro de novo aqui gastando. Corta ela, não deixa passar. Vai trocar de bode agora. Tá vendo? Quando eu foco nos Zads, cara, no DPS é tipo. Necessário. Brutos. Olha a Pyro gastando, mata ela, gente. Atenção. Assim, brutos. Opa, eu vi um loot, eu vi um loot. Bogenheim. Tô ativando. Ok. Não demora muito pra ativar, me dá uma agonia, parece que eu vou morrer, tá ligado? Sai daqui, Joe. Vamos. Olha o nego rodando em mim aqui. Esse nego lixo aqui. Atenção aí, cuidado com esse Bladestorm. Sai quem tá com a granada. Sai quem tá com a granada. Mata o morcego. É bomba a granada, é bomba. Morcego esquerda. Vou ter que usar dispersion agora. Não gosto disso, mas eu vou ter. E aí eu vou tirar essas porra toda. Aí eu vou fazer. Entra no link. Foi cedo, inclusive. Sobe lá, estações, estações. Pode ir teu. Não, foi cedo, não. Okay. Gente que usou. Não importa se é bonito, se é feio. Cara, eu vou tentar dar mais dispel, mas tá foda, cara. Mata você. Nossa, ainda peguei, cala a boca. Cuidado com as minas. Ok, ó. Ok, falou. Sai com essa bomba. Volta em high, tá pronto, tá ligado? Já liguei, já liguei. Ok, entra no shield aqui. Seguido ali, ó. Vamos lá, galera. Sai com essa bomba, sai com a bomba, sai com a bomba, vai pros cantos, não estuda ninguém. Atenção, vai estar trocando o pod agora. Vem pro primeiro. Cuidado com as minas, tem pouca mina na sala, não precisa nenhuma. Vamos lá. O cara tem pouca mina, então tem mina. Algumas vão estar estourando por causa do tempo. Não usa CD de defesa, pedra de loca, caiu muito a vida. Ajuda os healers. Max. Aqui não saindo pode ter.
vou tirar desse cara aqui, porque é range de tal longe. Eu ainda não usou segunda pot, usa. É só porque ele pediu que eu ia esperar lembra um pouquinho. Disso. Consigo não chegar, mata agora, ele. Não. Sai, cara! Entra lá, Max. Negócio escroto esses caras, mano. Olá, galera. Sai com essa bomba, não estuda ninguém, mata esses Zades, corta essa Pyro. Que dispersion! Chegando aqui pela esquerda. Olha lá, dois morcegos pela esquerda, vem, vira e mata, vira e mata. Vai e mata, vai e mata. Entendeu? Vira e mata, vai e mata. Não, olha lá, não. Vira e mata. Boa. Foco nos Zades agora. Atenção, não deixa Pyro castar, não deixa o Shock Trooper ficar matando ninguém. Sai do Blade Storm. Okay. Beleza. Quem ainda não entrou, entra aí rapidinho só pra ficar dando. Não, aqui não. Os comandos. Não, deixa ver se ele entra aqui. Ah, não vale mais a pena, entra ninguém. Exato. Não. Sai quem tá com essa bomba, destaca. Vira lá pro último boss. Dá pra zergar, Cadão? Pra caralho. Tá? Bora. Precisa. Não, não precisa, bota, mas dá. Bota o pod aí, bota o pod aí, bota o pod aí. Tá, vai, Zerg então. Valkenheim. Só mata morcego. Tá, é. Mata os morcegos. Ah, Conan, toma mais um. Pode o link. Foco, galera, foco, presta atenção. Cuidado com o Blade Storm, tem Blade Storm aí dentro. Tô com o boss. Corta a Pyre, não esquece de cortar a Pyre. Os morcegos. Morcego lado esquerdo, vai. Tem lá pra matar na skill? Morcego. Já tá bom, já tem. Mata com esses dois pod aí, alguém liga. Versos, tem como ligar o pod? Eu tô ligando. Ah, tá. Eu tô, ok. Tá ligando, eu tô, entra no pod, gente. Usa o cooldown de heal se tiver, por favor. Um aqui. Mais um shield aqui, rápido. Tem mais um. Tem um shield ali ainda. Mata esse morcego aí, mata esse mata morcego. Mata o boss, não mira no morcego não, mata o boss. Mata o boss. Mata a porra desse boss. Mas, mano, você tá tirando? Aê, ué? Vocês acharam que o Pridas é brincadeira? O negócio é o Pridas, velho.